Meus amores, boa tarde. Gente, todos os dias eu recebo mensagem aqui no direct em relação à divulgação de canal, quanto eu cobro, se eu tô fazendo, e enfim. Quem me acompanha aqui há mais tempo sabe que eu divulgava canal e tudo, tudo bonitinho. Só que por enquanto, gente, eu não tô pegando divulgação de canal por conta da correria. Eu não tenho dia fixo certinho pra postar vídeo igual eu tinha antes. Antigamente eu tava postando 3 vídeos por semana, sem falta, assim, pra vocês. E tinha dia que eu postava vídeo seguido, todos os dias, assim. Mas ultimamente eu não sei quando eu posto, quando eu vou conseguir postar. Eu gravo todos os dias, gente, todos os dias. Mas é vídeo picadinho. E até dar um tamanho legal para liberar vídeo para vocês, aí sai um, dois por semana. Então, por isso eu não tô pegando divulgação ainda de canal. Mas assim que eu tiver tudo certinho, que eu tiver dias certos para divulgar, para postar vídeo no canal, eu passo o orçamento aqui para vocês e aviso que voltei a divulgar canal, tá bom? Gente, tem dia que minha barriga amanhece grande, que parece que eu já tô quase parindo. Aí tem dia que ela amanhece sumida, que nem anteontem mesmo. Ela sumiu de um jeito, gente, que até eu fiquei com medo de ter acontecido alguma coisa. Fui lá na obra, os meninos também lá, né, meus irmãos, e ficaram falando: cadê tua barriga, Josi? Porque realmente, gente, não tava aparecendo nada de barriga, juro pra vocês. Parecia que eu nem estava grávida. Aí hoje ela tá pequena, olha, até pequena. Ó, claro que eu não coisa aqui, né, gente? Eu preciso ir na feira comprar os vestidinhos pra mim. Vou tirar um dia dessa semana pra ir lá comprar os vestidinhos. Mas por enquanto eu me viro assim e me viro com os vestidos que eu tenho por aqui. Porque meus vestidos de grávida, gente, eu achando que nunca mais ia engravidar, doei tudo, quase tudo, na verdade. Mas respondendo à pergunta, né? Eu vou operar, mas é porque eu já vou. Eu vou fazer cesárea, né? Mas é porque eu vou operar pra não ter mais. Eu vou laquear, né? Fazer a laqueadura. Tirar as trompas, levar no vidrinho pra casa. A real mesmo, às vezes nem eu acredito que é real, que tá acontecendo. Todo dia a gente vai lá na obra, todo dia. Se a gente não vai de manhã, a gente vai de tarde, ou senão a gente passa o dia pra lá, né? E eu confesso pra vocês que eu gosto demais quando os meninos estão trabalhando, porque eu tô vendo que tá evoluindo alguma coisa ali, sabe? E eu fico olhando assim, gente, quando eu penso que não, já tô lagrimando, já tô chorando, porque de verdade, gente. Nem no meu maior sonho eu imaginei que meu sonho da casa própria, né, estaria tão próximo e que seria com essa imensidão, sabe? Digo do tamanho da casa, do tamanho do terreno, de tudo, como tudo está acontecendo, sabe? Então, para mim, às vezes, a ficha ainda não cai. Eu acho que quando eu mudar para lá, ainda vai demorar da ficha cair. Sabe? Mas é uma realização muito grande mesmo. Nem eu acredito, nem eu mesma tô acreditando ainda. Não, gente, eu não pretendo ficar na minha mãe, nem tenho por que eu ficar lá, sendo que minha casa já está quase finalizada, né? Ao contrário do que, né, vocês pensam assim, gente, minha casa está bem avançada. E essa semana também vai ter muitas coisas assim já adiantadas. Exemplo, as portas, as janelas já vão colocar já.
Se vocês viram, né, no vídeo anterior, que as janelas já estão colocadas, só tava faltando algumas mesmo, porque eu pedi de última hora, porque teve algumas mudanças por lá. Mas essa semana já vai ser instalada todas as portas e todas as janelas, todas, todas, todas. O balcão da minha pia, né, o balcão da minha cozinha, pia, enfim, tudo, já vai ficar pronto semana que vem. Meu closet também já vai ficar pronto essa semana ou essa semana que vem. E a cozinha também, gente. Então, muita coisa vocês já sabem de móveis, né? Eu doei tudo para minhas cunhadas, quer dizer, tudo não, quase tudo para minhas cunhadas e para minha tia. E o que eu vou levar mesmo é só cama, sofá, já. Aí, continuando, é isso. Aí, vou levar só as camas, né? Todas as camas. Penteadeira, né? E geladeira, sofá, TV. O rack eu dei pra minha cunhada, o meu rack de barra TV. O meu buffet eu dei pra minha outra cunhada. Os armários da cozinha e a mesa da cozinha, você já sabe que eu dei pra minha tia, né? Enfim, pouquíssimas coisas assim de móveis a gente vai levar, né? Porque tudo, gente, na outra casa será planejado. Tudo não, quase tudo. Painel da sala, cozinha, o closet, né? Aí eu tenho que comprar um guarda-roupa pra Maressa, inclusive. E o guarda-roupa do Gael, como é novo, não tem nem 6 meses, né? Não tem nem 5 meses, eu acho, de uso. Acho não, tenho certeza, não tem nem 5 meses. Aí eu vou levar o guarda-roupa do Gael também. E é só, assim, sabe? Então, quase tudo lá da outra casa vai ser planejado. Então, a gente vai levar mesmo louça, roupa, essas coisas e o que eu falei para vocês de móveis, né? Então, daqui pra nossa casa, gente. Se Deus quiser e Ele quer. E, gente, assim, na verdade, eu tô pensando até em fazer um planejado no quarto da Maressa também, sabe? Deixar a guarda-roupa do Gael. Do Gael, né? Compartilhar com o neném. E aí colocar as duas camas de solteiro, porque eu não quero comprar berço. Até porque ele não vai usar nem tão cedo. E nem compartilhar o quarto com o Gael nem tão cedo. Então, eu tava pensando em colocar as duas camas de solteiro no quarto dos meninos e colocar aquela cama de casal, né, que eu tenho lá no outro quarto, no quarto da Maressa pra ela e fazer um guarda-roupa planejado, sabe? Aqueles que a cama vai bem embaixo, assim, do guarda-roupa. Então, eu tô pensando em fazer isso no quarto da Maressa. Deixar a cama de casal lá, sabe? E aí é isso. Qualquer coisa eu vou atualizando vocês. Mas. No momento eu tô pensando muito nessa parte, deixar a cama de casal pra Maressa, aquela que fica no quarto de visitas. Primeiramente, esconder pra quê? Por quê? Qual o motivo de eu esconder a minha gravidez? Não tenho porquê disso. A única coisa que eu fiz foi respeitar os primeiros 3 meses, respeitar também o meu susto, tentar conciliar tudo que estava acontecendo naquele momento, porque até então, né, quem assistiu o vídeo onde eu falei, né, onde eu relatei que estava grávida, eu falei para todo mundo que foi um susto, assim, para mim aceitar foi tipo assim, sabe? Porque, gente, eu estava em processo de exames para fazer a minha cirurgia. Inclusive, tive uma pequena crise de dor ontem de vesícula e não desejo para ninguém. E eu tô com muito medo de vir crise forte, sabe? Então, eu não escondi, nem tenho por que esconder, gente. Jamais. Eu trabalho com o meu público, eu gravo, o meu corpo inteiro. E até quando eu ia esconder uma barriga? Jamais. Não tenho por que, gente, eu esconder uma gravidez. Jamais mesmo. Mulher, então vem ser minha vizinha. Lá perto de casa tem um terreno para vender. E lá perto, numa vilinha, tem um monte de terreno querendo vender. Se você quiser, eu arrumo pra você. Você vai ser minha vizinha. Se você quiser também, eu vendo um dos meus terrenos. Porque você sabe, né? Aquela parte lá todinha é minha. E eu tenho uns 4 ou 5 terrenos sobrando. Eu te vendo bem logo ser minha vizinha. Bora tomar um cafezinho da tarde, um bolinho daqueles. O intuito é esse, vida. A gente vai colocar tudo nas caixas e aí a gente vai levando aos poucos, né? Para os quartos, que vai ser os que vão ficar
primeiro pronto, né? Aí a gente vai levando tudo aos pouquinhos. Esse é o intuito mesmo, de ir levando as coisas aos poucos, sem aquela correria, sem aquela loucura, sabe? Aí a gente, tipo, os cômodos vão indo arrumando, a gente vai levando as coisas, sabe? Aos pouquinhos, deixando tudo só em um cômodo, pra depois ir também desarrumando tudo devagarzinho, sabe? Então, é exatamente esse... É isso que tá acontecendo, que vai acontecer. Então, por isso que a gente tá fazendo já agora, né? Fazendo tudo aos pouquinhos. E também não vendo a hora de tá tudo colocado, as portas e as janelas. E vou atualizar vocês em vídeo, né? É, como que tá lá. É, no vídeo de amanhã, não. Mas no vídeo de... Hoje é quarta, de quinta... De sexta, na verdade. Sexta ou sábado, tá bom? Eu atualizo vocês de como que está a obra por lá. Mulher, a gente só vai pra lá depois que isso tiver acontecido, depois que tiver pintado. Eu não sei se você assistiu o vídeo de ontem, os stories anterior, mas vocês podem ver que já estão em processo de pintura, né? É, fizeram toda a parte de proteger de umidade, de mofo, essas coisas. Depois eles vieram emassando tudo e agora é a vez da pintura, né? Então... A gente só vai mudar depois que tiver pintado, depois que as portas estiver lá, depois que os pisos estiver colocado. Fica tranquilo em relação a isso. É, como eu falei aí em um dos stories, eu acho que vocês acham que tá bem atrasado, né? Mas se vocês pararem pra pensar o tanto que os meninos são rápidos, ixi, vai dar tempo de tudo, minha filha. Fica tranquila.